Bom dia. Audiência pública de saúde, segundo quadrimestre de 2023. Peço aos senhores vereadores que tomem seus lugares. Convido o senhor Silvio, secretário da Administração da Saúde, o senhor Gilberto Leandro, diretor administrativo. Em relação à Santa Casa, está apresentada aqui pela Neuza. Ney, Neuza. Neisa, desculpa. Neisa, que até a senhora Fernanda, administradora da Santa Casa, chegar. Cumprimento e agradeço a presença de todos. Declaro aberta a audiência pública de saúde, referente ao segundo quadrimestre de 2023. Explica ao secretário de Saúde, fará a explicação sobre o relatório alusivo do segundo quadrimestre de prestação de conta do serviço e, ao término da explanação, será dada liberdade aos vereadores e, posteriormente, ao munícipes presente para que faça os seus questionamentos. A apresentação será feita agora pelo senhor Gilberto Leandro. Bom dia a todos. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, vereadores. Bom dia a todos os funcionários da Secretaria de Saúde, funcionários da Santa Casa. Bom dia aos munícipes. Então, vamos começar com a apresentação do segundo quadrimestre da Secretaria de Saúde. Na sala de enfermagem, no ambulatório, foram feitos 10.873 procedimentos de enfermagem e 847 procedimentos médicos. Serviço domiciliar, 1.353. No ambulatório de especialidades, tivemos 8.561 consultas médicas e 286 procedimentos ortopédicos. No programa de hipertensão e diabetes, tivemos um total de 15.442 procedimentos. Saúde da mulher, 3.949 consultas, 2.120 procedimentos. No programa de saúde à criança, tivemos 9.068 procedimentos, exame de pezinho 168, recoletas do exame de pezinho, total de 9. Programa de saúde bucal. No ambulatório tivemos um total de atendimentos de 4.558, no SF Vila Moraes 318, ESF Bairro dos Leites 252 atendimentos. ESF Bairro dos Correias, 190. ESF, perdão, UBS do Bairro do Sarapuí dos Luz, 119. Bairro do Miguel Russo, 246. E na UBS do Bairro do Bateia, né, isso daí já é uma novidade, nossa apresentação, 97 atendimentos. Na farmácia popular, na farmácia municipal, tivemos um total de 31.592 receitas atendidas. De alto custo, tivemos um total de 4.382. Programa de hipertensão e diabetes, um total de 179.160 comprimidos, 2.902 frascos, 179.024 unidades. No programa de saúde da criança, tivemos um total de entrega de 471 frascos. Saúde mental,
851, 180 mil comprimidos e 275 frascos no programa de saúde da mulher. Tivemos um total de 482 cartelas, 833 ampolas, 1.200 preservativos. Na clínica médica, tivemos um total de 479.987 comprimidos, 683 tubos, 81 envelopes, 1.248 frascos. No serviço nutricional, tivemos um total de 274 atendimentos. Serviço Social da Saúde, 2.110 atendimentos. Central de Regulação de Vagas, no AME de Itapetininga. Tivemos um total de 2 consultas, AME de Itu, 213 consultas e 203 exames. AME de Salto, 74 consultas e 31 exames. AME de Sorocaba, 401 consultas. E 674 exames. No CHS, tivemos um total de 142 consultas e 164 exames. No BOS, tivemos 67 consultas, 116 exames. No Hospital Regional de Sorocaba, Adib Jatene, tivemos um total de 129 consultas e exames. No Simão Touros, 3 consultas. Santa Casa de Itu, 22 consultas. E 174 exames. Santa Casa de Piedade, tivemos 2.117 consultas e exames. Santa Casa de Sorocaba, tivemos 102 exames. O Apadas, 90 exames. Está enxergando a mão de submissão? Está enxergando a mão. No Apadas, tivemos 90 consultas e exames. Oncologia diversa, 24 consultas. 26 no Hospital da Nossa Senhora Candelária, em Itu. E no Hospital de São Miguel Arcanjo tivemos um total de 28 cirurgias. No setor de transporte, total de 29 carros empenhados no segundo quadrimestre e um total de pacientes transportados 10.497. No SAMU tivemos 618 atendimentos. Na vigilância epidemiológica, total de agravos e notificações compulsórias, 158. Agravos e notificação inusitada, 1.971. Vacinação, 5.945. Ações educativas, 3.934. Treinamentos, tivemos 3. E 3 campanhas. Nos indicadores, tivemos um total de nascidos vivos de 184, nascidos vivos com baixo peso menor de 2.500 gramas, total de 14, partos, tivemos 49 normal e 135 cesáreas, nascidos vivos de mães com 7 ou mais consultas de pré-natais, tivemos 157. Óbitos por ocorrência captados pelo SIM, 179. Óbitos em mulheres de 10 a 49 anos, tivemos 5. Número de óbitos menores de 1 ano, tivemos 1. Natimorto, 3.
outros procedimentos realizados na VEA, tivemos teste rápido de HIV, sífilis, hepatite, hepatite C, hepatite B, e eu fique sabendo, um total de 1.030. Distribuição de preservativos, 10.800. Coleta de exames, 46. Dispensação de medicamentos, 78. Aplicação de injeção, IM, tivemos um total de 8. Na vigilância sanitária, canil e endemias, ações e procedimentos, um total de 1.158. No canil municipal, procedimentos e atendimento, e ações, 422 procedimentos. Combates a endemias, tivemos um total de ações de 4.599. No ambulatório de saúde mental, um total de 4.280 atendimentos. Centro de Atenção Psicossocial, o CAPS, tivemos 6.810 atendimentos, 17 outros tipos de atendimentos, visitas domiciliares, 146, pacientes cadastrados, 2.035. Agora, programas do SF. O SF do Vila Moraes, um total de consultas médicas de 1.700, atendimento de enfermeiros, 153, procedimentos de enfermagem, 8.116, reuniões, 5 reuniões de equipe, visitas domiciliares, 1.392. No SF do bairro dos Correias, total de consultas médicas, 1.342, atendimentos de enfermeiro, 528, procedimentos de enfermagem, 9.893, visitas domiciliares, 3.212. SF Bairro dos Leites, total de consultas médicas de 1.270, atendimentos de enfermeiro, 105, procedimentos de enfermagem, 5.452, reuniões, 14 reuniões de equipe, visitas domiciliares, 6.038. Na UBS Sarapuí dos Luz, total de atendimentos de médico e enfermeiro de 1.760, procedimentos de enfermagem, 6.030. SF Bairro Miguel Russo, 1.562. Tá indo devagar aqui. O SF do Miguel Russo, tivemos um total de 1.562 consultas, atendimentos de enfermeiro, 186, procedimentos de enfermagem, 3.501, 64 reuniões de equipe, visitas domiciliares, 2.593. O SF, Bairro dos Godinhos, total de consultas médicas, 1.287, atendimentos de enfermeiro, 114, procedimentos de enfermagem, 4.406, 10 reuniões de equipe e visitas domiciliares, 3.356. UBS, Bairro do Bateia, tivemos um total de consultas médicas de 886, atendimento de enfermeiro 232, procedimentos de enfermagem 1.305. Ainda é o nosso. Só que não está.
financeiro não está indo para lá, o financeiro não está conseguindo fazer exibição. Rodrigo, por favor. Estava projetando, aí agora foi. Ele estava aparecendo aquela imagem do. Não sei, algum recado do. Agora foi. Agora são esses quadros são os quadros de aplicação, controle e aplicação na saúde. Nesse primeiro quadro são todas as receitas vinculadas à saúde, né, sendo elas lançadas pelo município, transferidas pela União e o Estado. Temos a questão do imposto transferida pela União, total de R$ 5.433.128,49. Imposto transferido pelo Estado, um total de R$ 5.327.335,04, sendo a soma dos três quadros, um total de R$ 13.420.787,37. Sendo um total de aplicação nesse quadrimestre de sendo, então, empenhado, liquidado até o quadrimestre, né, por obrigatoriedade do município de, no mínimo, de 15%, já estamos em 31,61% liquidado até o segundo quadrimestre de 2023. Essa é a apresentação da Secretaria de Saúde. Agora eu vou fazer a apresentação também da Santa Casa, porque a Fernanda ela estava numa audiência trabalhista. Aí eu vou estar fazendo. Tudo bem? No pronto atendimento, tivemos um total de 31.006 atendimentos, medicações 22.025, cirurgias 194, consultas de otorrino 242, consultas vascular 144, consultas de pediatria 7.790, total de consultas de gestante 1.275.
Por ordem, eu acho que foi lido a primeira. Oi, perdão. É o segundo, né? Eu acho que você leu o primeiro, acho. Segundo quadrimestre, né? Perdão, desculpa. Eu li o primeiro quadrimestre. Então, para o segundo quadrimestre, no pronto atendimento tivemos 31.919, medicações 21.161, total de cirurgias 279, consultas de otorrino 281, consultas de vascular 137, consultas de pediatria 7.165, consultas de gestante em gestantes 1.278. Internações, tivemos 544 internações, sendo 164 obstétricas, 121 pediátricas e 98 cirurgia geral. No serviço de, no SADIT, né, que é o serviço de auxiliar de diagnóstico, tivemos um total de radiognósticos de 8.372, ultrassom 1.132, tomografia 572, partos, tivemos um total de 40 partos normais, 108 cesáreas, sendo um total de 27% de partos normais. E curetagem, tivemos 11. Isso é mesmo, né? No ambulatório, produção ambulatorial, tivemos um total de 1.278, retirada de pontos 110, administração de medicamentos 21.161, curativo 72, primeira consulta 19.914, consulta de urgência 10.423, 20 tentativas de suicídio, 279 consultas cirúrgicas, 54 mordidas de cão, pacientes em observação 8.286, patologia clínica, um total de 24.477 exames, não tivemos anátomo, radiologia 8.372, ultrassonografia 1.130, eletrocardiograma 882, amnioscopia total de 34, tococárdio 250, inalação 8.680, mamografia 117, consulta pré-anestésica 4, óbitos no PA 46, vítimas de agressão 78, sutura e debridamento 212, pequena cirurgia 51, diagnose por especialidade vascular 137, por especialidade de otorrino 281, retirada de cerume 40, isso daqui seria, acredito que bolsa de sangue seria um total de 36. Consulta psiquiátrica 233. Intoxicação por envenenamento, um total de 2. Picada por inseto 43. Picada por aranha, total de 64. Acidente de trator 5, picada de cobra 5, queda de própria altura 506, acidente de trânsito 44, atropelamento 16, acidente de bicicleta 35, acidente de moto 195, ferimento por raio nenhum, ferimento por arma branca de fogo 2, consultas pediátricas, total de 7.165.
NRC, total de 683, tomografias 572, consultas médicas, consultas ambulatoriais 31.919. Um total de receitas nesse segundo quadrimestre, 6.402.332,08. Total de despesas, 6.462.213. Um resultado de 77.868,05. Temos aqui também um recurso próprio, um total de 74.827,74. Um minuto, Gilberto. Eu gostaria de convidar a senhora Fernanda, representante da Santa Casa, a compor a mesa. Obrigado. Agora fica aberta as perguntas dos senhores vereadores e, posteriormente, aos munícipes. Peço a palavra, presidente. Muito bom dia, presidente da comissão, vereador Joacildo. Quero cumprimentar também o secretário da Saúde, Silvio, a gestora da Santa Casa, Fernanda, o Gilberto também, que é funcionário da Saúde Municipal, em nome de quem eu cumprimento todos os funcionários aqui presentes da Secretaria de Saúde. Quero cumprimentar também os membros do Conselho Municipal de Saúde, meus colegas vereadores que acompanham aqui, o público aqui presente e pelas redes sociais. Muito bom dia a todos. Bom, vamos lá, temos alguns assuntos. Vamos começar pela Santa Casa, que tá, né, foi lido agora o relatório, depois a gente passa para o do município. Em relação a dois temas, cirurgias e ortopedia, né, a gente vem lutando há bastante tempo por ampliar essas duas questões dentro do município, né. Sabemos que a Santa Casa é o único hospital que tem condições de fazer determinadas cirurgias aqui no município, e que um pronto atendimento sem ortopedia é muito prejudicial, não só para os munícipes, mas para o sistema regional de saúde como um todo. Nós já discutimos isso várias vezes e, ainda bem, conseguimos, né, colocar em prática isso. Só que eu tenho uma dúvida aqui. Quando a gente está no mandato, a gente quer propor, não só cobrar, mas também contribuir com as verbas para que o município possa executar, porque a gente sabe das dificuldades do município, né? A gente tem a nossa função como vereador de fiscalizar, mas a gente quer contribuir. Esse é um dos nossos, das nossas missões aqui dentro do mandato. E a gente conseguiu uma verba com o deputado federal Vitor Lipe, que de 500 mil, inicialmente programado para cirurgias. E agora foi divulgado pelo governo a questão também de utilização da verba para ortopedia. Eu queria que explicasse se essa verba que veio, que foi indicada pelo deputado federal Vitor Lipe, se ela vai ser pago à ortopedia, é isso? Bom dia a todos. Então, a verba ela veio via Secretaria de Saúde. Então, para nós, eu não tenho como te informar isso. Estadual, né?
Não, ela é federal. Ah, federal. A secretaria do Ministério da Saúde. Isso. Tá. Aí quem consegue responder isso? Pode, claro. Por favor, Silvio. Queria dizer meu bom dia a todos, presidente, demais vereadores, público que nos acompanha, funcionários da saúde e o Conselho de Saúde presente aqui. Caio, na verdade, essa verba que nós usamos do deputado, uma parceria que o deputado tem com Piedade há muito tempo, né, foi estipulado 400 mil para a gente implementar e fazer o plano da ortopedia, e 100 mil reais, que eram restante, nós usaríamos para a cirurgia. Mas foi a verba do deputado Lipe de 500 mil que foi usado para os 6 meses iniciais da ortopedia no município. Dentro desse pacote da ortopedia lá na Santa Casa, tem um hall de 16 cirurgias. Então, vão ser realizados atendimentos ortopédicos e 16 cirurgias de baixa complexidade, mais voltadas para mão, sutura, né, não de alta complexidade. Obrigado, Silvio. Eu fico feliz de ter contribuído, porque o Silvio sabe, toda a audiência, eu estava aqui perguntando da ortopedia, cobrando, e a gente conseguiu contribuir através do pedido, porque a gente faz os pedidos para os deputados, e o deputado, que é médico, que é da saúde, conseguiu contribuir. Então, por hora, a gente não vai perguntar mais, porque o serviço está implantado, agora a gente quer que melhore. É o início, obviamente, né, no próximo... Você falou 6 meses, né? No próximo, com certeza, vai ser programado uma melhoria para atender mais tempo, né? Enfim, a gente está feliz de ter contribuído aí com o início da resolução dessa demanda e que a gente espera no futuro vai ser resolvido. Obrigado pelo esclarecimento, Silvio. Bom, vamos lá. O segundo é em relação ao canil, às castrações. Foram colocados aqui que foram realizados 422 procedimentos, né? Aí eu queria que detalhasse esses procedimentos e principalmente saber quantas castrações foram feitas de cães e de gatos nesse último quadrimestre, por favor. Caio, eu vou pedir a gentileza do Rogério ou o Serginho que viessem representar a vigilância e o canil, por gentileza. Caio, só para justificar a falta da Fernanda Lima, a nossa diretora da Vigilância, ela está de férias, né? Então, só para justificar. Bom dia a todos. Tá. Então, na verdade, Caio, como saiu a doutora Alessandra, a médica veterinária, então diminuiu realmente as castrações, porque, principalmente as castrações, e o atendimento também, né? Porque ficou só o doutor Paulo, que é terceirizado, e nós estamos atendendo, principalmente, o TAC do Ministério Público, que o TAC é 30 animais mensais para castrações. Então, a gente está fazendo mais, está fazendo 45, 50 castrações, depois que ficou só o doutor Paulo, na verdade. Por mês? Por mês. Tá. Que é o que a gente tem que atender. O TAC, a gente tem que atender isso, não tem como a gente não atender esse TAC. Mas os atendimentos continuam, qualquer animal, por exemplo, que é capturado, né, ou que é machucado, algum acidente que acontece, a gente está atendendo. Todos, o pessoal do canil vai, busca, leva lá e está tratando esses animais. Tá bom? Só para comentar, Caio, desculpa. Uhum. Pois não. A doutora Alessandra, que era nossa veterinária, trabalhava em parceria com o doutor Paulo, que era terceirizada, então o volume era muito mais alto de castrações, né? Ela pediu a exoneração,
Na mesma hora, nós solicitamos a abertura de concurso público, né? Então, o nível de trabalho do Canil aumentou muito, né? O doutor Paulo está se desdobrando junto com o Serginho, com o pessoal, para a gente tentar manter ataque e até um pouquinho mais. Mas já foi solicitada a abertura de concurso público para veterinário do município. Só para a questão para enumerar, né, para passar o quantitativo, no segundo quadrimestre, castração em cães, total de 87, no primeiro foram 97, castração de gatos foram feitos 91, doações de gatos 7 e doações de cães 50. Então foram 87 castrações de cães e 97 de gatos, é isso? 87 de cães e 91 de gatos. Ah, 91. Isso. Tá, perfeito, obrigado. É porque a doutora estava ainda, né? Depois que ela saiu. Está refletindo ainda. Agora vai diminuir, ainda. Na verdade. Agora vai diminuir um pouco. A gente tem ciência, né, da exoneração da servidora. Eu fiz um requerimento, né, a administração respondeu que ela se exonerou e não tinha concurso aberto. Isso é uma falha da administração, tinha que ter um concurso aberto para chamar imediatamente o classificado, porque... ficar sem um médico veterinário lá no canil responsável, que possa auxiliar o prestador de serviço lá, reflete numa prestação de serviço que fica aquém do que necessita. E isso somado, que esse ano não aconteceram os mutirões de castração, ano passado a gente elogiou muito, porque realmente foi um espetáculo, foram feitas, se não me engano, 2.000 castrações, né? Foi um volume alto, que é o que a gente espera para poder conter a reprodução desenfreada de animais. E esse ano acabou que não tendo os mutirões. E mais essa questão, né, da exoneração, a gente está vendo refletido. Aí eu participei de uma feira de adoção nesse final de semana, eram 17 animais. Eu acabei de sair da feira, já pediram ajuda com mais 10. Ontem já tinha mais. Entendeu? A reprodução perdeu o controle novamente, infelizmente. Então, a gente faz um apelo para que o executivo se programe para o ano que vem, ter mutirões. A gente conseguiu uma verba com o governo do estado não liberou ainda essa verba de 200 mil. Eu vou solicitar, vou até o governo do estado para que ele libere também essa verba, porque também o governo do estado poderia estar ajudando nessa questão e não está ajudando. Então, a gente vai brigar para que o Estado libere essa verba. Eu vou pleitear mais verba, mas a gente precisa que o governo municipal também faça parte dele, porque eu fiz emenda ao orçamento municipal de 50 mil, R$75 mil para mutirão de castração. Ainda não foi atendido também. Provavelmente não tem programação de contratar mutirão esse ano, né, Silvio? Caio, não sei a programação da Fernanda, então respondo para você depois. O que você falou é muito importante, as emendas parlamentares são fundamentais para a gente fazer os mutirões. A gente depende disso com o orçamento reduzido. Volto a frisar, o pessoal do Canil está se desdobrando, né? O doutor Paulo, você sabe, você acompanha, né? Você é uma pessoa muito, um vereador muito ativo nessa área, o Sérgio do Canil, todos lá. O nosso volume é impressionante, você sabe, né? Nosso canil já nem comporta mais. O que eu acho que a gente tem que avançar, que nós conversamos já algumas vezes, a Fernanda vem tentando, a gente mudar o canil para outra pasta, né? Vindo que a gente precisa de verba, né? Nós precisamos de verba para isso, a demanda é enorme, né? Infelizmente, muita gente não tem consciência, pega um animal, você sabe, não quer solta na rua. Não é fácil, né? Nós não temos equipe 24 horas, eu sou testemunha com o Serginho, a hora que precisar, liga, ele vai fazer o resgate, e o que a gente precisa, junto com vocês, é a parceria dos deputados, e uma cobrança mais no governo, né? Eles precisam olhar mais com carinho nos municípios. A gente teve uma queda de arrecadação em todos os municípios da região, foi grande, né? Com certeza, a prefeitura acaba focando nos principais, educação, saúde, né? E as emendas nessas horas são extremamente importantes, tanto em exames de pessoas, a parte do canil, nas castrações. Então, é fundamental maior participação dos nossos deputados e que o Estado olhe para a gente, para os municípios, com mais carinho, né?
É isso, a gente vai continuar contribuindo, cobrando do Estado, do Governo Federal e do município também, que direcione os investimentos, porque é importante. A gente está vendo aí o desdobramento dessa falta de investimento, a gente compreende, mas nosso papel aqui está cobrando. Eu quero destacar também, como você frisou várias vezes, sim, o trabalho da vigilância, eles se desdobram, do pessoal do Canil, a gente acompanha. Eu quero parabenizar, porque eles realmente não medem esforços para fazer o que é necessário dentro do que eles têm disponível de ferramenta de trabalho, de pessoal. A gente sabe tudo isso, a gente tem discutido no Conselho Municipal de Bem-Estar e Proteção Animal todas essas questões. O Conselho também é muito ativo, está acompanhando, a gente acompanha lá, o Rogério, o Sérgio sempre estão presentes nas reuniões, detalhando para a gente o que está acontecendo, a gente está ciente, o Conselho também está tentando contribuir, e a gente precisa mesmo a mudança da causa animal, da saúde para a pasta do meio ambiente. A gente precisa que seja criada uma secretaria do meio ambiente, não dá mais para a Piedade não ter uma secretaria do meio ambiente. A gente enfrenta desafios enormes, a gente tem porção de Mata Atlântica preservada, uma das últimas aqui, a gente tem diversas, vocês viram aí as questões da pedreira, tem essa questão da causa animal. Eu estive no Ministério do Meio Ambiente em Brasília, e eles, uma tendência nacional, né, transferir, nos municípios que ainda está na saúde, transferir a causa animal para o meio ambiente, para que a gente possa avançar, conseguir recursos também do Ministério do Meio Ambiente para aplicar, para fazer controle de população de cães e gatos, né? Então, a gente está em busca de tudo isso. A gente precisa de cooperação. Eu reforço aqui que eu preciso que o prefeito programe essa emenda que eu fiz de R$75 mil, para fazer pelo menos um mutirão de castração. A gente sabe que o ano está acabando, que licitação demora, mas a gente precisa que isso seja feito para, pelo menos, a gente tentar começar a conter essa reprodução desenfreada. Tá? Eu agradeço os esclarecimentos e, por hora, é isso. Obrigado. Caio, só para a gente falar, o carro do Canil, né, que é um detalhe que a gente, que é uma emenda parlamentar, para você ver a importância que é a verba externa, né? Eu conversei com a Andréia ontem, a previsão é 30 dias, o carro já está em serviço do Canil. Fundamental nos resgates do Sérgio, a gente não tem um carro específico, nas campanhas é fundamental para eles trabalharem também. O Geraldo é muito preocupado nessa causa, né? O ano passado ele destinou várias emendas para isso, com a ajuda de todos, né? Ele gosta muito dessa parte. Então, eu tenho certeza que o ano que vem, tendo esse apoio, tendo essa verba, o prefeito a gente vai evoluir bastante nessas castrações. Bem lembrado, Silvio. Obrigado por ter lembrado. Eu trabalhei muito para que esse carro do Canil viesse, a emenda, junto à deputada Maria Lúcia Amari. Não foi fácil, porque a emenda veio com uma destinação, teve que alterar. Aliás, eu agradeço o esforço da Secretaria de Saúde, do pessoal da licitação de compras, em fazer essa alteração, porque realmente é isso. O Sérgio, eles não têm, né, um carro próprio, tem que pedir emprestado, nem sempre os setores podem disponibilizar, e agora, com essa conquista aí do meu mandato, junto à deputada Maria Lúcia Amari, vai ter o carro novinho do Canil, que vai poder fazer o transporte, o resgate de animais. Então, eu estou muito feliz de ter contribuído. Como eu disse no começo, a gente cobra, mas a gente contribui também. Esse é o nosso papel, tá? É essa parceria que rende frutos. Todo mundo trabalhando junto para a gente conseguir alcançar os objetivos. Obrigado. Senhora vereadora Maria Vicentina. Bom dia a todos. Bom dia o presidente da mesa e o vereador Joacildo, secretário Silvio, né? Nosso amigo Fernanda também, muito obrigada. E o diretor também, que está aqui, Gilberto. Cumprimentar os presentes, os nobres pares, e eu vou fazer uma análise. Eu acredito que, pela minha própria tendência de olhar números, me chamam a atenção alguns índices que foram expostos. Eu já venho observando num dado, porque o dado, ele pode ser constatado, está lá o número,
Mas quando chama e salta aos olhos uma diferença, uma discrepância imensa, a gente precisa buscar as razões. Eles falam, né? Os números falam, e qual é a razão? Eu vi entre as tabelas apresentadas e fiquei muito preocupada com o número de medicamentos comprimidos utilizados na saúde, para a saúde mental. 4 vezes mais para casos de hipertensão, etc. 800 mil comprimidos no quadrimestre. 200 mil comprimidos por mês. Estou fazendo assim um... Então, na verdade, quais são as ações nesse sentido para a gente prevenir? Porque saúde é prevenção. Saúde não é a pessoa vai lá, então eu quero saber quais são os critérios dessa distribuição, dessa medicação, porque não podemos ter uma população tão doente mentalmente, assim vamos dizer, mesmo que seja assim, casos leves, depressão mais leve, porque a depressão é uma doença séria, é uma doença que ela realmente é muito preocupante, é uma doença que hoje acaba interferindo demais na vida das pessoas. Né? Mas qual é o encaminhamento? Qual é o critério da distribuição desses medicamentos? Eles são constantes? Eles são contínuos? E eu gostaria de saber quais são as ações da secretaria com relação à prevenção na área da saúde mental. Bom dia, vereadora Vicentina. É impressionante, né? A gente vê que a pós-pandemia refletiu muito a parte do CAPS, que era a saúde mental, e a gente, a partir do momento que a gente implantou o serviço de psiquiatria e psicólogo no ambulatório, no infantil, a gente vê que os números são enormes, né? Nós temos uma demanda enorme no ambulatório da psicóloga, né? As formas de encaminhamento no CAPS, a fila também é enorme. Né? As formas de encaminhamento para a psicóloga do ambulatório são via Secretaria da Educação Municipal. Normalmente eles fazem uma triagem, encaminham para nós esse pedido, porque antigamente vinha muito pedido. Né? O que aconteceu? Hoje o município absorveu todo o tratamento infantil da parte de psicologia. Agora, com a implementação... Que já tem o concurso agendado para contratação de psicólogo na área da educação. Exatamente, graças a Deus. Mas a gente precisa agilizar, não é? Graças a Deus vai abrir o concurso da educação e nós vamos dividir, né, o que é a parte clínica e o que é a parte pedagógica. Então é fundamental a educação também ter a parte dele. Hoje a gente tem um ataque com o Ministério Público, que a prioridade nossa no ambulatório das nossas crianças é o conselho tutelar, que são os casos mais graves. Quando se vem o encaminhamento da escola, também a gente faz uma triagem, só que o volume é muito grande. Né? Então é feita uma triagem antes dos casos mais graves, mas com duas psicólogas hoje, nós não temos vazão de consultas, tem uma lista de espera muito grande. Entrando as psicólogas na rede agora da educação, a gente vai sentir uma melhora muito grande. Porque a gente prioriza um atendimento clínico do que um outro atendimento. Né? No CAPS, o número de consultas é muito alto também. Lá é feita uma triagem antes do atendimento, normalmente com um encaminhamento médico do clínico. Né? E ele faz um primeiro atendimento, uma triagem, lá no CAPS, e aí ele é direcionado tanto para psiquiatria ou para o psicólogo. Em questão de medicamentos, normalmente o médico distribui para 3 meses o tratamento. As consultas dos psiquiatras normalmente são a cada 3 meses. Então a pessoa retira esses 3 meses de medicamento. O grande volume também que acontece, Vicentina, é que às vezes a gente acaba distribuindo esses medicamentos e a pessoa acaba não usando. A gente tem casos que, às vezes, o paciente não toma, não tem um responsável para tomar esse medicamento. Então, a gente tem uma perda desse lado também. Né?
Os medicamentos são todos controlados, a receita fica retida na nossa farmácia. Mas pós-pandemia, a gente vê que esse fenômeno, tanto nos adultos quanto nas crianças, aumentou muito, muito mesmo. E são números que impressionam. Realmente. Então, nesse sentido, eu acho que uma vez, pelo menos por hora, solucionada a questão da contratação de ortopedia, acho que agora essa saúde mental poderia passar a ser a prioridade. Tudo é prioridade. Em saúde não tem nada que não seja prioritário, não é verdade? Mas a gente tem, os índices acabam indicando aí um caminho. Eu também vi que houve uma queda de atendimentos nas consultas no bairro dos Correias. Foram, com relação ao primeiro quadrimestre, acho que menos 600 consultas, por volta de 150 mês, não é? Existe alguma razão para isso? Tivemos há acho quase 2 meses, a médica do posto, ela saiu, ela pertencia a um programa dos Mais Médicos, e ela se desligou do programa. Nós tivemos aí uma perca um pouco da agenda, mas o que está acontecendo também é a questão que a gente já falou em outras audiências, é a qualificação do atendimento. Então, aqueles pacientes que iam com uma determinada frequência, não que não seja necessário, mas a partir do momento que o profissional julga ser necessário o atendimento, ele foi um pouco mais espaçado. Então, a tendência é que ele fique um atendimento qualificado, que você consiga fazer com que o medicamento tenha uma ação dentro do paciente. Então, esse atendimento vai ser espaçado mesmo. Tivemos um aumento de cadastro diante do SF dos Correias, porque antigamente ele não era um SF, ele acabou agora, a partir de maio, se tornando um SF perante o Ministério da Saúde. Estamos tendo um aumento constante de cadastro, mas a qualificação dos atendimentos também acabam impactando. Então, nós temos a qualificação, que ficou um pouco mais espaçada, porque quando a gente fala de atendimento de atenção primária, nós não vamos falar que o paciente tem que estar indo a cada 15 dias. Se houver necessidade, ok, mas aquele tratamento que é um tratamento crônico, uma diabetes, ele pode estar sendo espaçado um pouco mais. Então, até podendo, hoje a gente fala em questão de protocolo, a cada 6 meses. E então, acaba passando um pouco do nosso quadrimestre. Então, a qualificação do atendimento e mais a saída da médica foram o que contribuíram para a queda. Acabou aumentando no bairro dos Leites, 400 bairro consultas. Dos Leites. Pela proximidade, talvez. A minha outra pergunta é o seguinte. Hoje, o bairro dos Godinhos aumentou significativamente a visitas domiciliares. Sim. Dobrou? Sim. Então, em cima disso, nós gostaríamos de saber, houve um investimento, tem mais agentes? Quem monitora? Porque se você consegue fazer 3 mil visitas em torno, um quadrimestre, esse número tem que ficar preservado. Porque se antes era 1.500, de repente aumentou. Então, esse monitoramento, que é muito importante, inclusive esses casos de pessoas de saúde mental que não tomam remédio, o agente vai até e vai perguntando, vai sabendo, vai investigando para essas pessoas. Então, eu quero saber desse monitoramento. Quem faz? Quem cobra? Quem fiscaliza? Então, quem é, vamos dizer, o gestor desses números aí? Porque se aumentou, teve capacidade para aumentar. Sim. Então, tem que continuar. O que que acontece? Nós temos o SF, nós temos um médico que ele faz atendimento 3 vezes por semana, e nós temos um médico que fica fazendo alguns atendimentos domiciliares. A questão que a gente sempre bate na tecla, a qualificação dos atendimentos.
surge um momento que existem a criticidade de pacientes, que nós, nesse caso, são os acamados. Existe uma gestão desse fluxo, né, onde os ACS eles conseguem estar fazendo o atendimento, que acaba contando como um atendimento domiciliar, uma visita domiciliar. Temos a questão da enfermeira também, que conta também com uma visita domiciliar, e depois, posteriormente, junto com o médico. Então, essas visitas são diante desses três profissionais. O ACS, que hoje nós temos uma média de 5 ACS lá, a enfermeira, mais os médicos, que acaba contribuindo para o aumento. Então, o que eu estou querendo dizer é o seguinte, que permaneça esse número alto, porque não são casos pontuais. Não, são aqueles casos críticos. Não é nem questão de criticidade. Veja o número aí no Bairro dos Godinhos, o número das visitas domiciliares. Sim, saiu de 1.011 para 3.356. 3 vezes mais. Muito obrigada, era isso. Só para a gente acabar passando, né, para todo mundo ficar sabendo, o Bairro dos Godinhos ele vai começar a constar agora com o médico do programa dos Mais Médicos. Então, né, isso, o Bairro dos Godinhos mais o Bairro dos Leitos foram contemplados. Então, nós vamos ter médicos de segunda a sexta, das 7 às 15h30, nesses dois postos, nesses dois ESFs. Então, a questão de atenção primária no próximo quadrimestre é para estar aumentando, esse número aumentar, se manter ou aumentar. E agora uma observação, já que vai aumentar esse número, a gente precisa ter olhos agora para a estrutura física daquele local. Sim. Ela está muito já deteriorada. Na minha gestão, nós fizemos um investimento grande ali, foi feita toda uma reforma, mas já se passaram, acho que, quase 7 anos, e o volume agora que vai aumentar, funcionários, limpeza... Foram feitos uma reforma, né, nesse último, acho que 3 meses atrás, mas ali a gente já precisa, por exemplo, a gente não tem uma questão da odonto, né? Nós não temos a cadeira ali de odonto, que tem necessidade. Então, a gente tem que se planejar para que isso melhore os atendimentos, qualifique os atendimentos dentro da comunidade. Não, uma construção de um novo, quem sabe, né? Sim. Obrigada, hein, gente? De nada. Boa sorte. Passo a palavra ao senhor nobre Zé Anésio. Bom dia, presidente. Queria cumprimentar Silvio, Fernanda, Gilberto. Queria cumprimentar todos vocês da área da saúde, Tião, Renato. Eu queria também a vereadora, nossas vereadoras, Maria Vicentina e vereadora Xuca e vereador Alex, doutor Caio e doutor Vande, aqui, e a todos que nos acompanham. Meu bom dia a todos. Bom, eu não sou muito de fazer média, sabe? Eu acho que mas eu tenho que ser justo. Eu vejo aqui que a Secretaria da Saúde, a área da saúde, desenvolve um grande trabalho. Vocês estão de parabéns. Por quê? O Silvio é um dos secretários que dá a resposta imediatamente, junto com vocês da saúde. E eu sei porque a demanda para nós aqui é grande, o pessoal liga todo dia, toda hora, na área da saúde. E o Silvio sempre prestativo, sempre atuando, sempre dando aquela resposta, sim ou não, vamos ver. Mas parabéns, secretário, pelo seu trabalho junto com sua equipe. Eu queria também falar também do grande trabalho da Fernanda, na Santa Casa, Fernanda. Vocês estão de parabéns, desenvolve um grande trabalho. Eu acho que quem critica a nossa saúde ou a nossa Santa Casa, e também vocês ali no pronto atendimento, é porque, de repente, não conhece outros municípios ou não quer falar bem. Então, nós, vereador, temos mais que buscar emenda mesmo, trabalhar junto com vocês, ajudar. Eu, em breve, estou voltando em Brasília de novo, é mais uma demanda minha em prol da saúde também, e dizer que a gente só tem que agradecer. Eu já falei várias vezes na tribuna aqui do grande trabalho que vocês da saúde desenvolvem. Isso... Só tenho que falar bem. Eu quero também falar, vereadora, a senhora citou o Bairro dos Godinhos. Eu sou dali
E o pessoal ali está de parabéns pelo atendimento. Essas visitas nos domicílios, o pessoal vai, atende bem, até tem só tem um carro ali, né, secretário? Eles viram nos 30 para poder usar esse veículo, para poder atender, e atende com o maior carinho as pessoas, porque a gente só recebe elogio e fica muito feliz com essa forma de atendimento. Então, a gente só tem que agradecer. Agradecer, valorizar e dizer que não é só... Tem pessoas que sabem só questionar. Mas vamos falar das coisas que estão funcionando bem. O pessoal da vigilância também, estou sempre na vigilância ali, sempre prestativo, quero, em nome do Rogério, do Serginho, agradecer a todos da vigilância ali também, que procuro fazer o possível, até o impossível, para dar a resposta e atender. Secretário, eu só queria fazer uma pergunta para o senhor. Eu recebi algumas mensagens, e acho que o vereador Joacildo também está parte disso daí. Ali no Serapuí dos Luzes, tinha uma grande profissional ali que estava desenvolvendo um grande trabalho, e todo mundo feliz com essa profissional. Aí houve um comentário que ela foi tirada do bairro. O que realmente aconteceu? Zé, obrigado pelas palavras. Mas o crédito todo são para nossos funcionários. Não é fácil, a gente enxerga os números, são 8, quase juntando a Santa Casa, entre atendimentos clínicos e pediátricos, 10 mil, mais o ambulatório. O nível de consulta que nós temos aqui em Piedade é muito alto. Os nossos funcionários, José, e eles se desdobram. A Santa Casa, os auxiliares, os enfermeiros, a limpeza, os nossos funcionários lá do ambulatório, a recepção, não é fácil, é muita gente, é difícil agradar todo mundo, né? A gente recebe, às vezes, muita reclamação de tratamento, de horário, mas é muita gente, né? Então, a gente tenta ser o mais correto, que é para um e para todo mundo. Então, às vezes, os munícipes não entendem, né? Mas o mérito é todos deles. Faço um convite para vocês, a saúde sempre está aberta. Se vocês puderem, vão um dia na recepção, vão num posto, veja como é a rotina do nosso funcionários, não é fácil. A Toninha, vou falar o nome dela, ela é uma excelente funcionária, né? Ela foi transferida para os Correias, para o Sarapuí, só que ela tem um grande vínculo com os Correias, e ela solicitou a volta, né? Ela foi solicitada, ela fez um excelente trabalho lá no nosso posto do Sarapuí, inclusive até a horta nós estamos tendo agora, mas tivemos o carinho de colocar uma outra funcionária lá do mesmo jeito. A enfermeira Cintiane, lá nós não temos uma enfermeira que fique o dia inteiro, então a nossa enfermeira Cintiane fez uma mudança bem grande lá. A gente limpou algumas áreas que estavam guardadas para estoque, organizamos, vamos iniciar alguns cursos lá. Então, no caso dela, foi isso, né? E a Cintiane está com um carinho bem grande lá com o posto. Peço que vocês visitem para ver como é que está. A gente está tentando fazer uma reformulação nos postos, em termos de treinamento, uma parceria junto com a DRS, porque o que a gente tem que trabalhar nos postos de atenção básica é o acesso na rua, a gente trazer esses dados para os postos, aumentar as visitas, e a gente vê 8 mil consultas na Santa Casa é muito, né? Nós estamos com 56 mil habitantes. E se você pega na atenção primária, esse número ele tem que ser a cada 6 meses uma consulta. A diferença da atenção primária é que o médico conhece a família, sabe o histórico, conhece a classe social, o ACS vai conversar com a família, ele conhece. Essa é que é a diferença. Então, o nosso trabalho agora está voltado bastante para isso. Os números vão aumentar. A gente mudou, estamos trabalhando com o sistema do governo, o PEC, agora. Então, os números vão aumentar e a intenção é essa. Mas, respondendo no caso da Toninha, é isso. Só para concluir, presidente, rapidinho. Esse dia eu comentando, sabe, eu quero relatar para vocês aqui que tem muitos, tem cidadão que o que ele sabe? Ele sabe só reclamar
na área da vigilância e ter uma cachorra e ele não cuida de nada e depois trazer problema para o órgão público. Eu tenho 5 cachorros de rua que eu busquei na rua, fizemos a castração e eu cuido dela. Eu compro ração, levo medicamento na minha chácara lá bem cuidadinha. Então, o que acontece? Eu faço a minha parte como cidadão. Eu não vou levar problema para vocês. Pelo contrário, eu ajudo a resolver esse problema, porque como cidadão. Então, reclamar é fácil, cobrar é muito fácil, mas eu acho que cada um de nós tem que fazer a nossa parte. Como cidadão, como legislativo, ajudando o gestor ou o secretário a desenvolver. Eu queria também... O grande trabalho que a vereadora Xuca também ajuda nas demandas, né, em prol do canil, em prol daquilo que o município necessita. Então, vocês, quero terminar aqui, presidente, deixar o espaço, dizer para vocês que estão de parabéns, que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Pode contar sempre com o vereador Zé Anésio. Obrigado por tudo que vocês têm feito pelo município de Piedade. Obrigado. A nobre Xuca, por favor. Bom dia a todos. Meus agradecimentos estendem a todos que estão presentes, que são dedicados à saúde. Faço parte da saúde desde 1964. Eu sei a dificuldade que é a saúde, porque trabalhar com vidas é a coisa mais importante e mais difícil do mundo. E sei o que vocês fazem, o que vocês batalham, não questiono, porque sinto na pele a dificuldade, e se posso contribuir com vocês, é um trabalho assim, recíproco, porque assim como eu faço, eu preciso de vocês. Né? Então, não questiono números, porque eu sei a dificuldade, e nós até, Piedade está bem, porque tem lugares muito piores, a gente sabe quanto é difícil. E ainda aqui conversando, a gente se entende, resolve as coisas, e as emendas também, a gente vai providenciar, ajudar o canil, né, que está precisando. Sempre tenho conversado com o Silvio, com a Fernanda, e num patamar de amizade muito grande que a gente vive, e onde todos trabalham menos. Então, só queria dizer para vocês, o dono do mundo está vendo tudo que a gente faz aqui na Terra, mas, infelizmente, o mal floresce e o bem se esquece. Bom dia a todos. Passo a palavra ao nobre Vande. Bom dia, senhor presidente, secretário, Gilberto, vereadores, colegas vereadores, público aqui presente, Fernanda. Minha primeira pergunta é justamente sobre aquele recurso de 331 mil para a Santa Casa. Ele já foi disponibilizado para a Santa Casa? Boa tarde. Bom dia, Vande. Boa tarde. Bom dia. Então, bom dia. Se eu falei boa tarde, bom dia, desculpa. Bom dia. Na verdade, a Fernanda entregou o plano que faltava, né? E já vai ser repassado, faltava um ajuste de porcentagem, a Fernanda encaminhou, e ele vai ser repassado já para a Santa Casa. O que, que faltava no plano? Um plano de trabalho em termos de porcentagem, né, Fernanda, que faltava para... Isso. E o plano uma porcentagem, né? Só voltou. Quantitativo. E a gente faltava passar no Conselho Municipal de Saúde, que foi passado na última reunião. Mas eu precisava de autorização do Conselho? Porque, precisa. Respeitosamente, eu Isso. entendo que o Conselho precisava da comunicação. Todas as ações são passadas no Conselho. Mas para fins de comunicação ou de autorização? De comunicação. Então, mas por que nessa eles tiveram que autorizar? Não, a gente comunicou o Conselho para... Ah, tá, não foi para pedir não, autorização. Não. Ah, tá, desculpa. Viu, outro ponto... sobre a Fono, lá do centro de reabilitação. Ontem, bastante gente me questionou sobre isso. O que, que aconteceu? Porque, pelo que me mandaram, por falta de pagamento, a Fono abandonou o trabalho. O que está acontecendo com esses pagamentos? Já foi resolvido? Está em vias de ser resolvido? Então, Vandina, na verdade, eu fiquei sabendo desse caso no final da tarde. Né? Eu não consegui conversar com o Eduardo e nem com a empresa ainda sobre isso. Então, eu vou passar uma resposta para você depois. Não acho justo falar...
Só de uma parte, porque eu só sei o lado dela até agora. O pagamento lá da fisioterapia, ele é um dia diferente, por isso que eu vou confirmar. Normalmente é no dia 22. Então eu vou confirmar para você e passo o corretamente. Não tem a informação toda. Mas em relação à prefeitura, a empresa está em dia? Sim. Ah, é. Com a empresa, com a funcionária específica. Tá. Isso. Essa aqui é a minha preocupação. O terceiro ponto é sobre a bendita das horas extras dos motoristas de ambulância. Eu fiz um requerimento, alguém muito engraçadinho nessa prefeitura fez uma resposta que, com todo o respeito, está de brincadeira, porque no meu requerimento eu questiono justamente o pagamento dessas horas extras que estão incluídas no banco de horas. E a resposta veio do que, dentro do que está na lei, que é as 60 horas mensais, estão pagando. Só que o meu requerimento é sobre o que está fora dessa lei, o excedente. Ou seja, a resposta não foi uma resposta, foi empurrar com a barriga porque eu vou ter que fazer o requerimento. Tem previsão para pagar essas horas excedentes das horas extras? O que passa as 60 horas? Ontem, Evandro, nós tivemos uma reunião com o Eduardo e com a Marilza. Foi um dos questionamentos que eu fiz. Ficou determinado o pagamento dessas horas extras. Vai ser feito o pagamento de 2021, que são os excedentes. A Marilza só ia ver a forma de fazer, mas ficou determinado que vai ser paga as horas dele. Tem alguma previsão? Aguardando só a posição da Marilza da forma que vai ser feito o pagamento. A Marilza vem à tarde, a gente... Isso. A gente pega ela aqui. E a última pergunta é a questão da ortopedia, porque eu lembro que a gente tinha feito algumas reuniões, até inclusive eu vi que o médico que estava fazendo a ortopedia foi o que eu tinha indicado para vocês. E o projeto, foi mais ou menos aquele projeto que eu tinha encaminhado para vocês, ficou muito diferente... Qual que é o projeto? Porque eu, sinceramente, depois eu soube dos anúncios pelas redes sociais, do anúncio da ortopedia. Então, eu não sei se o projeto foi aquele que eu tinha levado até vocês ou se é um diferente. Na verdade, foi um pouco diferente, mas nos mesmos moldes, Vandy. A gente conversa há bastante tempo com todos vocês da ortopedia. É um pedido meu pessoal pro Geraldo em relação a isso. O projeto inicial era a gente ter uma equipe 24 horas, só que esbarrou na parte financeira. O médico é o Sérgio Amaral, que ele é um ortopedista aqui da região. O atendimento é segunda, quarta e sexta, da 1h às 19h. Os outros demais finais de semana ele fica à distância. São 16 cirurgias, Fernanda? 16 cirurgias. Ele faz um acompanhamento também dos clínicos, inserção de cross. E a intenção desses 6 meses nosso é ampliar esse serviço. É de extrema fundamental para o município isso aí. Ah, não, legal, mas então esse projeto foi o que... Porque o primeiro projeto 24 horas não foi com o Sérgio, foi com aquela empresa paulista de ortopedia, EPO. E aí o projeto do Sérgio, desde o início, eu acho que é isso. Aí eu lembro que na reunião aqui na Câmara havia sido feito algumas alterações, questão de horário, questão do tempo de jornada, nesses dias, mas então acabou ficando aquele primeiro projeto que ele tinha apresentado. Na verdade, o inicial era os 24 horas, a gente reduziu, por causa do orçamento. E o procedimento é o seguinte, o paciente passa, não é porta aberta, o paciente passa com o clínico determina que é para o ortopedista, e aí ele assume o caso. Todo o acompanhamento do paciente é feito com o Sérgio, todas as urgências. Caso precise, a gente disponibilizou o nosso ambulatório também. Caso precise de um gesso simples, alguma coisa, ele encaminha para o nosso ambulatório e a gente faz esse atendimento também. Ah, legal. Isso aí ele já tinha falado. Quem está fazendo imobilização? Porque eu lembro que no projeto dele, isso é um dos pontos que ia mudar. Na verdade, lá na Santa Casa são os ortopedistas. Trabalham 3 ortopedistas na equipe do Dr. Sérgio. E no nosso ambulatório é a Ariane, que é a nossa técnica de gesso. Ah, legal. Nós tiramos o técnico de gesso por causa do custo e passamos isso para o ortopedista. Porque o projeto dele tinha um técnico de gesso. Então o técnico de gesso não veio. Isso, o doutor Sérgio, aos finais de semana, está pagando do bolso dele uma técnica de gesso. Caso é uma fratura, ele comunica com o clínico e aí é feita a imobilização, esse técnico de gesso fica à distância. Isso tudo por conta do doutor Sérgio. Ah, legal, que bom. Isso é o que é fundamental, Vandy, é a nossa parceria. A gente evoluiu tanto junto aqui, eu acho que das primeiras reuniões que a gente vinha, que eram os médicos nos postos, medicamento, a gente evoluiu muito em questão de canil, de exames. Hoje, a Piedade, a gente tem uma tomografia, que é um laudo em 3 horas. A gente tem participado bastante das reuniões da DRS, a gente está no caminho da regionalização, A gente vai fazer 2 reuniões
agora a semana que vem, nós envolvemos muito, né? E é extremamente importante essa parceria, né? A gente está sentindo que o governo está passando muito o serviço para os municípios, em todas as áreas, né? Hoje, se você pensar, o município teria que fazer atenção básica. Hoje eu estou fazendo uma tomografia em 3 horas, né? E isso o custo está enorme, né? Então, a gente precisa em termos de medicação também, a gente tem muito problema, né? Hoje, o município, a gente tem 3 tipos de medicação. O alto custo do Estado, a FURPS, que vem, e os nossos do Rename, que são do município. E quando tem a falta de alguns medicamentos do Estado, a cobrança em cima da gente é muito grande, né? A cobrança em termos de cirurgia... hoje no município a gente faz Doppler, ecocardiograma, a gente tem mamografia. Então, o que eu acredito que a gente tem que lutar junto é para a gente trazer esses investimentos do Estado para os municípios. É uma briga da regionalização isso, porque se você vê, o nosso município hoje, se uma pessoa for fazer uma consulta de neuropediatra lá no município, a gente está com 30 dias. Se você for hoje em qualquer convênio, gente, eu falo porque a gente conversa. Não tem, às vezes é 8 meses. Né? As nossas demandas, a gente tem um município que tem cardiologia, a gente tem urologia, as agendas são grandes. Né? Mas, assim, nós temos, e a gente está fazendo muito, a gente precisa do apoio de todos, dos deputados, de vocês, que a gente tenha essa ideia do Estado nos ajudar mais. Né? Porque a gente está sentindo que as vagas dos estados elas estão diminuindo. Porque os municípios, se você conversar, você conversa com os outros vereadores, eles têm assumido esse papel. Só que você vê que fica caso inviável para o município. Né? A gente está falando de quase 40%, né, investido na saúde. Né? Então, com esse crescimento, com essa ajuda, é de fundamental ajuda às emendas parlamentares. O nosso prefeito Geraldo é um cara que roda muito. Ele anda, ele pede, a gente fez muita coisa com as emendas parlamentares. Nesses últimos 3 meses, a arrecadação dos municípios caiu muito. Né? Não é fácil, né? Principalmente para a saúde, porque a saúde, a gente fala, vai cortar onde? Não tem. Eu queria sempre aumentar o serviço. Né? O transporte, você vê, a gente tem muita reclamação de transporte. Nós transportamos 10 mil pacientes. Gente, é muito, são em 39 carros. Né? A gente às vezes não consegue atender e a gente é massacrado, né? Os funcionários têm sofrido muito disso. Então, por isso que eu acho que é importante vocês visitarem, nos ajudarem, né? Como a gente sempre cresceu, eu acho que a gente fez um trabalho junto aqui na saúde nesses 3 anos. A Santa Casa se desenvolveu muito, o atendimento da Santa Casa é muito bom. Nós temos 3 clínicos lá, nós estamos fazendo cirurgia, tomografia, uma briga do Alex, bastante tempo, a mamografia, conseguimos fazer a mamografia no município hoje. Só um dado, Alex, a gente está com a fila de 27 dias de mamografia no município. Agora, na ação do Setembro Rosa, nós vamos ter as vagas determinadas aqui na Santa Casa. Então, a gente evoluiu muito, mas tudo isso custa. Né? Então, porque eu volto a falar, a gente precisa da ajuda do Estado. Essa regionalização que eles estão fazendo é de fundamental importância. É trazer os recursos para a nossa região. Né? O intuito é trazer o serviço para cá, para que ele seja feito aqui. A gente tem sentido do governo que eles estão querendo melhorar. Eles propuseram a tabela SUS paulista, que eu acho que vai ser fundamental isso aí para os hospitais, visto que a grande dificuldade do hospital é contratar o profissional pela tabela SUS. Né? Então, se essa medida for aprovada e funcionar, essa demanda que nós temos de cirurgia é fundamental, a gente vai resolver. O que fica muito parado hoje são as vagas de cirurgias de alta complexidade. Não é fácil. Né? Elas estão paradas, a gente liga, conversa, mas infelizmente não sai. Então, eu acho que é importante, a gente evoluiu muito, o que a gente sempre conversou aqui junto, um ajudando o outro. Né, a saúde do município evoluir. Piedade sempre teve uma saúde muito boa. E hoje a gente enxerga que para a DRS ela é uma referência. Né? Quando eu falo numa reunião da DRS que eu tenho tomografia, um laudo hoje em 3 horas, eu falo que eu tenho uma neuropediatra, uma psicólogo, psiquiatra, municípios grandes não têm ainda. Né? Então, o Geraldo, ele deu uma carta branca, a gente trabalhou junto, investimos muito, né?
É, a gente recebe muitas críticas em relação a aluguel. É, eu falo pela saúde, né? É, a gente descentralizar o transporte foi fantástico, né? A vigilância sanitária também, vocês lembram como é que era, né? A gente ficava todos juntos no mesmo ambiente, a gente não conseguia nem atender um paciente com calma e não tinha jeito. Então a gente evoluiu demais nisso daí. A implementação dos medicamentos nos postos. É, Vicentina, uma das demandas também que se falou do aumento de medicamento é que hoje a gente fornece os medicamentos nos postos. É, não é todo dia? Não é. Não é. Seria o ideal a gente ter uma farmacêutica, mas o custo para o município é muito alto, né? Então, a implantação dos médicos agora, essa vinda dos médicos do estado é fundamental para o município. Vindo esses dois médicos aqui, nós vamos reduzir o contrato de prestação de serviço de terceiros. É, nós começamos a chamar alguns médicos, eles não vieram, né? Então, essa parte, Vandi, é fundamental. É, por isso que eu falo, a saúde está de portas abertas, o que vocês precisarem, acompanhem, estejam juntos com os nossos funcionários, porque não é fácil. É, o que a gente precisa também são sugestões. Às vezes, um olhar diferente, né, você acaba mudando um procedimento ou um processo dentro do sistema. É, o nosso ambulatório hoje, pelo número de consultas, é pequeno, ele não comporta o tanto de especialidades que nós temos, mas eu peço a ajuda de vocês, estamos sempre juntos, fiscalizem, conversem com a população, porque essa ajuda para a gente, essa força, esse apoio de vocês, vocês explicarem o que está acontecendo, como funciona o processo, é importante. E uma coisa que é fundamental, o dia que eu fui ser chamado para ser secretário, o Geraldo falou para mim, Silvio, independente de tudo, eu quero humanização ali, eu quero o atendimento. É uma coisa que a gente preza muito, a gente recebe muita reclamação, a gente vai em cima do que está acontecendo, mas às vezes não é fácil, né? É o que eu falo para vocês, a nossa secretaria é aberta, todos vocês sabem, a população, se precisar da gente, está à disposição. Se tiver um caso urgente, por favor, converse. Dentro do possível, a gente vai conversar, nos procure. Né? Às vezes a pessoa briga na rede social e não vai procurar um ambulatório. Né? Infelizmente, a gente fala muito mais não do que sim. Mas é a forma da gente falar o não para a pessoa, explicar o porquê. É, volto a frisar outro pedido nosso. Essa reunião que a gente tem há 4 meses, a cada 4 meses, que a gente consegue conversar, discutir, explicar os números da saúde, nós temos toda semana no Conselho Municipal. Então, se o munícipe tem alguma dúvida, se ele quer se inteirar, as reuniões são realizadas todas terceira, quarta-feira do mês, no ambulatório municipal, às 8h30. Se o munícipe tiver dúvida de algum procedimento, como que funciona, por favor, participem. A nossa adesão é baixa. Né? Volto a falar agora no dia 4 do mês, que a gente vai ter a eleição do conselho. Essa conversa, que é importante para o munícipe, porque as demandas têm que chegar, às vezes chegam muito por vocês e muito pelo munícipe. Se ele participar do conselho, todas essas informações, sugestões, às vezes uma sugestão que a pessoa dê no conselho de saúde, a gente consegue mudar um procedimento e às vezes economizar ou às vezes diversificar o que a gente está fazendo. Então eu acho que é importante. Então friso, se vocês puderem nos ajudar na divulgação do Conselho Municipal de Saúde, a gente tem 2 membros, o Tião e o Dr. Matheus aqui, sempre junto, sempre explicando, mas seria, a gente sabe que tem muitas lideranças nos bairros, sei que não é fácil vir, mas se a população puder nos ajudar, eu acho que é fundamental, todas as decisões da saúde partem do Conselho Municipal. Então, se a gente pensar que nós fizemos um trabalho junto, né, nesses anos aqui, é de fundamental participação da população. Obrigado. Silvio, só um adendo. Só um minutinho, por favor. Tá. Eu gostaria de saber se o seu Sebastião gostaria de perguntar ou falar alguma coisa. Para o conselho. Do conselho. Tá joia, obrigado, senhor.
Presidente, eu pedi licença só para fazer um... Porque o Silvio tocou numa questão da falta de espaço no ambulatório, e aí tem uma emenda do deputado Vitor Lippe de quase R$1 milhão para ampliação e que não foi executada. Teve a licitação, foi homologada, mas a empresa não executou. Atualiza para a gente como é que está essa situação, por favor. Isso é uma ampliação do ambulatório, que é uma emenda do deputado. A empresa que ganhou demorou para se resolver, ela não aceitou, né? Já não é fácil, né? Ela não aceitou, aí o trâmite voltou todo para trás. Eu conversei com a Andrea e com o secretário administrativo, eles vão tentar rodar essa licitação esse ano, até o final do ano, para que a gente comece pelo menos as obras o ano que vem, né? O grande problema, Caio, é que é uma emenda mais antiga. E a gente vê que os preços subiram muito, né? Não é uma obra pequena, né? Esse projeto começou alguns anos atrás, né? E a gente tem que estudar agora a contrapartida do município, né? Esse que é o grande problema, o X da questão. A verba, ela veio, ela é de 3 anos atrás, né, Caio? Então, hoje as tabelas já tá bem defasada, então a gente vai ter que estudar a contrapartida do município. Com essa queda de arrecadação que ocorreu nos municípios, eu acho que a gente tem que estudar bem isso, porque também não adianta a gente investir numa obra dessa que a prefeitura não tenha condição, não tenha caixa no momento para dar a contrapartida. Então, esse vai ser, eu conversei com o Eduardo e com a Andrea, está na pauta deles, de rodar essa licitação, e a gente espere até o ano que vem, para ver essa situação dos repasses, se vai aumentar ou não. Porque o grande problema dela é uma obra grande, né, seria extremamente útil para a gente ali, né, primordial, mas é uma contrapartida muito grande. Tá bom, obrigado, Silvio. Silvio, nobre, o Alex vai querer falar. Na verdade, eu não tinha complementado. Você passou minha palavra e não tinha complementado ainda. Só uma ponderação quanto se for a queda de sugestões. Salvo engano, as cirurgias de túnel do carpo, essas de mão, são consideradas de alta complexidade. E o Dr. Sérgio é especialista nessa área, ele tem total conhecimento, tem um know-how muito grande, tem todo o gabarito. Talvez seria interessante já desenhar um projeto nesse sentido para que a gente consiga abraçar, talvez, a fila de Piedade e a fila de até outros municípios, porque, como você falou, com a tabela SUS paulista, agora isso pode até gerar uma renda para a ortopedia de Piedade para que seja investido aí em outras áreas da saúde, talvez joelho, alguma demanda represada da saúde, mas isso pode vir a ser uma fonte de renda para o município nessa questão da saúde. E eu quero parabenizar o Gilberto, o Silvio, à frente da saúde, a Fernanda, que com os recursos que a Santa Casa tem, faz muita coisa, é um serviço exemplar, a gente tem a Santa Casa aqui de Piedade como um exemplo para a nossa região, e a saúde a gente espera que cada vez melhore aqui para atender o município de Piedade. Vande, na verdade, essas cirurgias de mão, são todas feitas já hoje pelo Dr. Sérgio. Eu disse, alta complexidade, são cirurgias de prótese que necessitam UTI e banco de sangue. Essas ainda não são pactuadas. Mas são um hall de acho que 12 cirurgias, depois eu passo o corretamente para vocês, mas todas voltadas à mão, o Dr. Sérgio vai realizar aqui. Toda a demanda da central de vagas ele vai absorver. E eu conversei com ele ontem, eu acho que ele já fez 9 cirurgias aqui no município. Então, toda essa demanda, túnel do carpo, eu me expressei errado, né? Alta complexidade que eu falo seriam próteses né? que exigem um suporte muito maior do município. A palavra agora está com o nobre Alex. Bom dia, presidente Jocildo, secretário Silva, Fernanda, responsável pela representando a Santa Casa, funcionários, Gilberto, faz parte ali do funcionário da saúde, onde cumprimento todo o pessoal da saúde que está presente aqui. Meu bom dia a todos, amigos de trabalho aqui. Queria, antes de falar alguns pontos aqui, também agradecer ao pessoal da saúde, essa parceria, como o Silvio bem colocou aí, e isso é verdade, a gente tem trabalhado aí. Eu dou os parabéns para vocês, que vocês não têm misturado as coisas em Piedade. Vocês têm trabalhado em prol da população, tá certo? Nós temos muita coisa para avançar ainda juntos, é claro.
como vocês falaram aí, parceria, trabalhar junto e aceitar críticas, aceitar elogios. Estão de parabéns, porque a gente às vezes chega para falar algo para vocês e vocês muitas vezes depois não deletam, não ficam bravos com nós, mas aceitam a opinião e também nos explica o que está acontecendo. Então, é um dos setores de piedade, acredito, que mais transparente hoje no nosso município. Estou de parabéns aí. Eu queria perguntar para vocês, eu estava vendo os dados ali, da Vila Moraes, 1.700 atendimentos. São 17 atendimentos ao dia, uma média, mais ou menos. Teria como aumentar o atendimento médico no bairro da Vila Moraes, dizendo que ali é uma proporção maior, né? Estamos falando de um bairro que atende mais bairros também que estão conjugados ali. Hoje atende 17 por dia, uma média, mais ou menos. Tem como atender mais? Atende mais ou tem uma média mesmo? Tem uma média de 20 por dia? É real isso aí ou não? Não é isso. Na verdade, Alex, o que acontece? É uma média que a gente meio que estipula. O Vila Moraes é um médico que ele fica o dia inteiro. Então, ele pode até atender 40 pacientes por dia. Esse número aqui que a gente acaba vendo é um pouco do absenteísmo. É a falta do paciente na consulta. Porque nós temos a questão de atendimento de até 40 pacientes por dia. Porém, né, não é que ele vai atender todos os dias os 40. Daí nós temos todo o programa, que ali é um SF, né? Temos os programas. Um dia vai ser hipertensão, outro dia vai ter a questão de pediatria, outro dia acamados. Quando é acamado, ele vai, essa consulta vai diminuir, porque tem que estar se deslocando. Então, vamos dizer assim, coloca os 17, mas nós temos em torno de 30, 40% de falta em todas as consultas. Então, podemos atender, por exemplo, no dia que ele estiver no posto, até 40 atendimentos por dia, né? Outros dias, numa segunda-feira, ele atende os 40 pacientes, que é de clínica médica, por exemplo. Outro dia vai ser só hipertensão, outro dia programa da criança, saúde da mulher e os acamados. Então, nós teríamos ali capacidade para fazer aumentar? Até teríamos que montar uma outra equipe para o SF. Mas nós temos, diante do que está sendo exposto, tá conseguindo atender. Nós precisamos ter a conscientização também da população de não faltar as consultas. Isso eu falo para você em todas as especialidades, desde médico da família, com cardio, oftalmo, urologista, exames que ficam aguardando, às vezes, por anos. Existe um absenteísmo também. Então, precisamos da conscientização. Mas nós conseguimos, diante do que é a demanda, nós conseguimos ofertar o trabalho, o serviço, né? Ah, tá bom. Seria bom fazer um programa de conscientização nessa parte mesmo, né? De exames, das pessoas não faltarem, seria bom fazer um programa. Uma conscientização, né? Seria muito bom fazer um programa isso aí, porque acaba prejudicando aquelas pessoas que estão precisando. Sim. Às vezes, uma pessoa que está precisando não consegue, e aquela pessoa, às vezes, não vai na consulta e não tem... Eles não ligam antes, depois que marca lá no posto, lá eles não ligam para confirmar se a pessoa vai. Lá não tem, ou tem esse atendimento também? Tem? Não. Confirmando? A partir do momento que é marcou, agendado... Marcou, a pessoa, a gente entende que a pessoa vai estar no dia, né? Ah, tá. Então, podia ter não falado... tem um retorno da população, não tem um retorno. Até se tivesse um retorno da população, seria bacana que a gente consiga puxar outro paciente, né? Podia criar um WhatsApp, não sei, e deixar para a população, olha, se você não for na consulta, nos avise antes para a gente encaixar uma pessoa que esteja precisando. Acho que seria legal, teria uma chance da gente diminuir isso aí. Eu queria fazer outra pergunta, o senhor já até falou aqui, é uma preocupação minha, e tenho trabalhado em cima disso no meu mandato, esses 3 anos, e que seria a mamografia. Eu vi ali nos dados ali, que foram feitas 177 mamografias no segundo quadrimestre. Aí seria mais ou menos uma por dia, que é a média, né? E eu queria saber de vocês...
Eu tenho aqui emendas da casa, até já conversamos sobre isso, e não é culpa de vocês, até já vou deixar bem claro aqui, sei que vocês recebem ordens, vocês são secretários, são funcionários, pode deixar para nós que a gente alcança isso aí. Não quero que se desgaste com o governo, vocês, pode ficar tranquilo. Tem um verba parlamentar também, tá, para isso, conversamos sobre isso, foi falado aqui nas audiências públicas também, não só da saúde, como orçamentária, foi cobrado isso, e fazer um programa de mamografia para zerar a impiedade. É possível, é viável, temos aí a Santa Casa estruturada para isso, que daria para fazer uma parceria muito grande. Tenho emendas aí de 100 mil de emendas dos dois anos, tenho 100 mil de verba parlamentar que foi enviado para a pasta, e com 50 mil daria para fazer isso e zerar, que hoje estamos em média aí, eu acho, de 300 a 350 pessoas esperando. Eu creio que está nessa faixa, que a última que mandaram para nós era 400. Reconheço o trabalho de vocês, o esforço que vocês têm feito, mas eu queria saber, que até ia ser meu tema ontem aqui de Tribuna Livre, se agora, nesse outubro rosa, tem algum programa que a gente possamos fazer para usar esse dinheiro e zerar a mamografia, porque, gente, eu já passei por isso, minha família, minha tia, né, faleceu por causa disso, e foi uma promessa que eu fiz de lutar pelas pessoas que mais precisam. E se a pessoa tendo um diagnóstico, a pessoa luta para correr atrás, para outra coisa. E se demorar, não adianta. Não adianta. Então, eu queria ver com vocês se consegue, se tem algum programa com o governo aqui, tem alguma conversa adiantada ou não tem, porque seria muito importante para a população. Sobre esse número, Alex, o que acontece? Nós tivemos ele meio quebrado porque, né, o contrato ali começou no meio do mês, mas a gente tem um total de 50 mamografias por mês, que são realizadas na Santa Casa. Como o Silvio falou, hoje a gente tem uma espera de 27 dias, né? Então, assim, aquele número já não é mais, já não existe mais os 400, porque além do que é feito aqui no hospital, tem o que é feito externo, né? No AME de Sorocaba, AME de Itu. Então, nós tínhamos uma vazão pequena, mas ainda, né, mas existia. O programa Outubro Rosa já tem uma série de atividades que serão realizadas tanto no ambulatório como nos postos. Dentro desse programa, desse cronograma, terá os exames de mamografia. Então, após a consulta com o médico, com a enfermeira, tendo a necessidade de fazer o exame, já será agendado esse exame. Então, o Outubro Rosa aqui, a gente espera que, se não zerar, mas que chegue perto do menor número possível. Tá. Vou só deixar que eu vou estar cobrando o governo, sim, em nome de vocês aí, para que faça esse programa. Vai estar muito ajudando, não só a pessoa que precisa, né, mas ajudando vocês também na administração, entendeu? E vai ser bom para o prefeito também, viu? Isso aí é um marketing muito grande, quando eu gosto de usar as redes sociais, isso aí é um marketing muito grande. Eu queria só fazer outra pergunta aqui, a respeito do atendimento colocado pela Maria Vicentina ali do bairro dos Godinhos. Foi atendimento no primeiro trimestre de 1.000 e agora 3.000. O carro que foi cedido para aquele bairro ajudou nesse atendimento, nesse aumento do atendimento? Foi fundamental? Foi fundamental para o atendimento, porque a gente pega ali alguns bairros que estão bem distantes do posto, né? Então, a disponibilização do carro, né, com a sua ajuda aí, foi fundamental para esse número estar aumentando. Bem lembrado. Tá, quero dar os parabéns para vocês por ter comprado a ideia, agradecer ao deputado Paulo Freire, que enviou dois carros para a Piedade, um foi destinado ali para os Godinhos, e através do trabalho de vocês, a equipe, né, sensibilizou, mandou o carro, cumpriu a promessa para o deputado, mandou o carro lá, e hoje
não é mais 1.000 pessoas que estão sendo atendidas, são 3.000 pessoas que estão sendo atendidas através do carro, e isso é um trabalho em conjunto. Vereador, parceria, né, parceria, como vocês estão falando aqui. Então, vocês estão de parabéns, obrigado por ter comprado essa ideia. E hoje, a população ali do bairro dos Godinhos, daquela região ali, tem mais atendimento através do carro, que foi um pedido do vereador Alex Silva ao deputado Paulo Freire. Queria só agradecer a cada um de vocês e quero dizer para vocês que tudo a gente fala aqui na tribuna, a gente cobra o governo. Com certeza. Não vocês, é sempre o governo, que é o governo que dá a última palavra para vocês. Eu acredito que vocês queiram fazer muito mais coisas em Piedade e muitas vezes não fazem, porque às vezes não tem um consenso do governo a comprar a ideia de vocês. Vocês têm feito muitas coisas junto, mas tem coisas que daria para fazer mais, a gente sabe, mas aí você deixa para nós que a gente vai cobrando. Obrigado. Deus abençoe. Alex, posso só complementar? Alex, eu não posso deixar de falar. Essa forma da gente trabalhar na secretaria, nossa, porta aberta, tentando dar uma resposta o mais rápido possível, é graças a Geraldo. Ele nos dá uma baita de uma liberdade, ele tem uma confiança na gente enorme. Eu tenho que agradecer, porque saúde não é fácil, saúde é tudo para ontem. Muitas decisões a gente acaba tomando, mesmo eu, às vezes vocês não conseguem falar comigo, Gilberto, às vezes a gente nem fala com o Geraldo na hora, e todas as nossas nossos pedidos, esse trabalho que a gente fez de implementação, é graças a ele, porque é o que você falou, se o secretário não tem apoio em cima, não anda. Então eu volto a frisar, esse jeito que a gente tem de trabalhar, de porta aberta, conversar com todo mundo, tentar resolver o mais rápido. Eu tenho que agradecer e tenho que falar que é graças ao Geraldo. Ele dá uma liberdade para nós aqui, vou falar na área da saúde, é fundamental para a gente trabalhar. Muita coisa a gente realiza e eu acabo nem falando para ele, a gente acaba falando depois. Então, eu só queria deixar isso. Ah, tá. Eu só coloquei isso porque chegou para nós aqui que a secretaria estava de porta fechada para nós e é isso que não acontece na saúde. Só por causa disso. Obrigado. A palavra ao nobre Zé Nerd, por favor. Obrigado, presidente. Eu queria... Vereador Alex Silva, o senhor falou do carro, que o senhor conseguiu uma emenda parlamentar para o bairro dos Godinhos. Eu sou morador dali e, como eu falei aqui, eu volto a falar do grande trabalho dos profissionais de saúde que desenvolvem ali, mas eu não vejo esse carro. O que eu estou olhando ali, secretário, é um carro antigo, que eles correm na região, mas com um carro antigo. Se o senhor falou que o carro deve ser recente, essa compra desse carro, pelo que eu acompanhei, deveria estar um carro melhor ali, o seminovo, o novo. Eles estão com um carro antigo desenvolvendo o trabalho ali, e não é esse carro que o senhor citou. Bom, é um dos apontamentos que eu estou colocando, porque eu sou dali e estou todo dia por ali. Eu queria falar mais uma coisa aqui, presidente. Eu acho que nós, quando nós somos eleitos, nós podemos, mas ir respeitando as normas de cada instituição, de cada departamento. Acho que isso é ético, isso é moral. Eu cheguei esse dia na Santa Casa e eu sei que eu, quando estou doente, não é porque eu sou vereador. Se eu estou na fila, eu tenho que aguardar, pegar a senha e não posso passar na frente de ninguém. Pelo contrário, dá exemplo como que se faz. E eu cheguei, eu não fui muito mal atendido na portaria. Eu queria deixar isso daqui, foi na quarta-feira passada, que o moço que estava trabalhando lá com mais uma funcionária, eu não cheguei porque eu quis, eu cheguei e pedi permissão se eu podia visitar uma pessoa. E podia dizer um não. Olha, vereador, Zé Anésio, volte mais tarde. Mas não, nem olharam na minha... E a enfermeira-chefe nesse dia, ela falou, viu, se quiser, espera aí. Eu estava com pressa. E eu peguei e saí. E, enquanto tem o outro, esse dia estava esse vigia lá. E sempre está um vigia lá, muito educado. Eu não sei se eu devo falar o nome dele, mas esse é muito prestativo. Ele deu um não, mas ele deu um não com categoria, sem...
mas eu fui... Eu não gostei da forma. Da forma. Eu fui assim, eu cheguei, perguntei e fiquei assim, ó, como um João Ninguém. Veja bem, eu acho que é complicado essa forma, porque se a gente é um pouco mais esclarecido ali, e eu cheguei para uma ação, assim, um pouco assim, preocupante, bastava ser tratado melhor. Se não tem, não tem, não pode e não deve, eu acho que deu não. Então, tome. Eu sei do grande trabalho que a Fernanda desenvolve lá. Mais uma eu volto a falar. Fernanda, secretária, só tenho que, se for para dar nota de 0 a 10 para você, eu dou 1000. Mas é assim, como para o secretário, para os demais. Só que são esse fato que aconteceu, presidente, que eu achei um pouquinho constrangedor. Fiquei um pouco constrangido com uma situação. E não causei polêmica nenhuma lá no espaço físico. Como sempre o meu pai ensinou, deixe que as ações falem por si próprias. Então, quero colocar para vocês, quando tiver alguém lá um pouquinho mais especificamente a esse moço que estava lá. Mas, e dá uma olhadinha sobre o carro. Eu não sei, o vereador colocou ali no bastidorzinho, mas é um carrinho mais antigo que eles estão circulando por lá e desenvolvendo mesmo com esse antigo, um grande trabalho. É isso, presidente. Obrigado. Viu? A Fernanda nos comentou que já está tomando a providência. O Samuel, parece. Tá bom? Obrigado. Obrigado, nobre. Obrigado. Presidente, podia responder sobre o carro? Procede, que é um carro, então tá, foi trocado o carro? Não sei, mas o importante é que está sendo feito o trabalho. Vocês querem responder? Não está sabendo. Em relação ao carro? Pode ser depois a resposta também, sem problema. Talvez não está sabendo. Oi, Alex. Também, né? Na verdade, foram dois carros, né? Que ficaram determinados. O que nós fizemos? Com a alta demanda de transporte, nós optamos para trazer os carros mais novos para o transporte, que é o transporte diário, e pegamos os carros mais antigos do transporte e colocamos no posto. Né? O carro está sendo usado no transporte, principalmente, como é um carro novo, nas viagens para Jaú, para Barretos, nessas viagens mais longas. A frota da saúde era uma frota antiga. Né? E o carro novo, ele tem o ar-condicionado, que é fundamental para o paciente. Né? Então, a gente está usando ali no transporte. Obrigado, então, secretário. Só para mim poder levar a resposta aos munícipes. Mas valeu, obrigado. Viu? Não havendo mais nada a ser tratado, agradeço a presença de todos e tenham um bom dia. Declaro encerrada a presente sessão.